Comidas típicas da festa junina. Conta a história que as comemorações juninas surgiram na época pré-gregoriana. Em comemoração à fartura das colheitas. No solstício de verão, onde fazia-se uma grande festa pagã para agradecer a fertilidade da terra. Essa festa era realizada dia 24 de junho. Aos poucos, a festa foi sendo difundida pelo Brasil, tendo chegado ao nosso país através da colonização portuguesa. Nessa data, o milho está em evidência. O milho, olha. O milho. Para quem não conhece, isso aqui é um bife. Dentre tantos pratos deliciosos, podemos destacar a canjica. Apresenta aí, Mica. Mas com licença. Apresenta. Vai arrancar. Olha a canjica. Os branquinhos é a canjica. O Ieno não sabe o que é canjica. Não sabe. O curau, que é esse aqui, né? A pipoca. Mostre a pipoca. A pamonha. O povo aqui do sul não é acostumado a fazer, né? Mas a gente tem uma forma. Pamonha. Pamonha, né? O bolo de milho, o milho cozido, dentre outros. Porém, não são apenas esses alimentos que compõem a culinária da festa. Dependendo da região onde for realizada, a festa junina apresenta um caráter peculiar com a cultura da localidade. Então, por exemplo, assim, cada lugar, né, a gente usa mais o que a gente tem na terra aqui. Várias são as opções para se fazer uma boa festa junina. O malê pelado é um bolo de mandioca crua ralada. A paçoquinha é feita de amendoim torrado. Bolacha de maisena e leite condensado. A maçã do amor é uma maçã mergulhada em calda de açúcar com um cabo de palito de picolé. Bolo de coco, cachorro quente, o delicioso pãozinho com molho e salsicha. Pé de moleque feito com a rapadura e amendoim torrado. Pinhão cozido, uma castanha característica, só um pouquinho polenta. Mulheres são cegas, mulheres. Característica do sul é o famoso quentão feito com gengibre, canela e pinga. Mas nós não usamos a pinga, a gente usa o vinho. Não é? Fale alguma coisa, pelo amor de Deus, ali. Então aqui a gente fez um cartazinho, olha ali, colega, as festas juninas que são conhecidas como característica da igreja, se eu sair da frente eu não leio, católica, apostólica, romana. Aqui no Brasil ela veio com a igreja católica, apostólica, romana, né, bem? Não, eu sei, mas é bem colega, bem amiga, bem tudo, né? Por manter culto a veneração em três santos. Vocês sabem qual são? Nós São João, Santo Antônio e São Paulo. É, mas deixaram coitado de fundo. E ali embaixo tem umas fotinhas para vocês verem algumas dos pratos, né? E uma listinha com as coisinhas que a gente gosta de comer essas épocas, não é? Então,